Boa tarde, gente. Aqui são as minhas sementes de rosa do deserto. Começaram a brotar três mudas já em uma semana. Eu espero que cresça as outras mudas. Enfim, ainda tem mais algumas sementes aí. Temos mais umas 2, 3 semanas pela frente ainda para ver se brota as outras mudas, as outras sementes de rosa do deserto. Bem, é isso aí por enquanto, gente. Então até mais.